Fala galerinha do canal Venda do Campo, tudo bem com vocês? Me chamo Gaspar. Hoje nós vamos trazer mais um vídeo no canal sobre pescaria. Ó, nós vamos pescar nessa lagoa aqui hoje, ó. Lugar pouco pescado. Vamos ver o que nós conseguimos tirar umas traíras brutas pra vocês aí. Umas tilápia. Ouvi falar aqui que tinha muita tilápia aqui. Vamos ver se é verdade mesmo. Acompanha nós aí no canal aí. Deixa seu like, se inscreve e compartilha aí pra galera da sua família aí. Deixa nos comentários. Se você gosta de pescar traíra, pescar umas tilápia, deixa aí que eu quero saber. Aí galerinha, nós vamos colocar a primeira minhoca aí na água, vamos ver se na caída a gente consegue pegar aí. Vamos ver o que, que vai sair aí. Ó, tá beliscando já, ó. Ó, tá... Aí, ó. No piabona, velho. Aqui. Tamanho dessa piaba. Gordona. Nossa, nós pegamos muita piaba assim. Nós fazemos um frito gostoso demais, hein? Ó, primeira pele do dia aí, ó. Piaba. Mas essa piaba me persegue também. Falar com você. Nós viu lá ainda, né, galera? Pegou uma piaba. Primeiro peixe foi a piaba. Vamos ver se nós conseguimos pegar mais aí. Vamos lá. A segunda tentativa, ó. Era uma piaba, mas caiu. Peixe aqui, Zé. Danado. Veaco. Ó. Ó. Tilapinha, até que enfim um peixe diferente. Uma tilápia. Aí, branquinha, tilapinha. Vou levar que ela tá fiotinha. Vou soltar ela, quer dizer, dar a vida ela. Mas tem que pegar as grandes. Pequenas assim, deixa crescer pra não voltar e poder pegar ela. Mas é maior. Aí, galera, ó. Tilapinha. Essa aqui tá gordinha. Aí. Essa tilapinha aí. Se tem pequena, tem grande. Vamos ver se nós conseguimos pegar as grandes. Acho que já dá pra fazer um frito gostoso. E ó, mais uma piabinha. Fazer um frito. Essa tá gordinha, só. Esses piabas aqui, ó. Gostando. Vou levar, que eu vou fazer um frito. Fazer um fritadão. Piabas. E ó, mais piabinha. Hoje saiu fritado, viu? Oh, que piaba graúda, velho. Olha aqui. Olha o tamanho dessas piabas. Grande, né? Vocês já viram piaba desse tamanho aqui? Deixa nos comentários aí pra gente. Se você já conseguiu pegar piaba desse tamanho. Quem não viu nosso último vídeo lá, só nós foi pescar. No último vídeo de pesca nossa. Nós foi pegar, nós não conseguiu pescar nada. Tava chovendo, tava ruim demais. Hoje tá com o tempo mais aberto um pouquinho. Vamos ver se nós conseguimos pegar as traíras brutas aí. Quem não assistiu, assiste lá. Ô oh, galera, piaba aqui hoje tem que tá fervendo, viu? Olha aqui. E essa é compridinha, só. É pequena, mas é comprida aqui, olha. Olha aqui, sapeca também. Olha aqui. Comprida. Rabo vermelho. Vou soltar essa aqui, é fininha demais. Ó, oh, rapaz. Aqui, mais uma tilapinha. Aí. Mas antes lá, esse tilápia aqui tá pequena demais. Vou ir soltando elas. Nós que pegar umas graudinhas mais ou menos. A gente leva pra fazer um frito junto com as piabas. Hoje a pescaria tá rendendo. Só tá só cair na água que a gente tá pegando. Olha lá.
Olha. Aí, piaba. Mais piaba. Acho que eu vou levar essas piabas tudo, fazer um frito, pronto, acabou. Enchi a sacola de piaba. Olha, olha. Olha aqui. Olha que piaba graúda. É assim que eu quero. Tá vendo? Nossa, isso aqui dá um frito gostoso demais, piaba desse tamanho aqui. Passa um fubazinho nela, põe frita, bem fritadinho. Tá com limão. Deixa no comentário aí se vocês, nessas quarentenas suas aí, vocês foram pescar, pegou peixe. Aí, ó. Olha pra você ver essa piaba aqui, a cabeça dela. É torta. Olha aqui. Cabeça estranha. Já viu piaba desse tipo aqui, com esse tipo dessa cabeça aí? Deixa no comentário aí. Quer saber se você já viu ou não? Eu nunca vi dessa piaba aqui não, velho. Olha aqui, galera. Olha isso aqui, olha o tamanhozinho dessa piaba aqui. E aqui, que trenzinho. Solta ela, isso aqui não dá pra levar embora, não. Nossa, como é que ela conseguiu pegar um anzol? Desse tamanhozinho, com essa boquinha desse tamanho, hein? Engoliu a minhoca tudo. Solta. Ó. Vou gravar. Aí, galera, ó. A tilapinha tem que começar a crescer, ó. Olha o tamanho dessa. Maiorzinho, acho que eu vou levar pra fazer um fritadinho dela. Ó. Aí, galera, ó. Mais outra piabona, ó. Aqui, trenchonado. Eu não peguei piaba desse tamanho aqui não. Comprido assim não. Peguei mais curtinha e mais gordinha, mais compridona assim não. Olha o tamanho desse tilapa aumentando aí, galera, ó. Aqui, olha que tem bonito. Essa aqui também vai pro fritadão. Hoje fritado vai estar bom, viu? E a lasqueira. É. Mais uma piaba graúde. Não, não é tão graúda assim não, mas já tá boa. Aí, galera, ó. Mais outra piabona, ó. Hoje nós estamos enchendo a sacola de piaba grande aqui, ó. Hoje a pescaria de hoje tá sem boa demais, velho. Hoje tá produtiva. Diferente da última pescaria nossa aí que nós foi fazer. Deu ruim essa aqui, tá boa. Vamos acompanhar aí que hoje vai sair os brutos, hein. Aí, mais uma tilapa, ó. É, mas é tilapinha. Vou levar essa aqui também, fazer um frito. Ó, essa aqui é maiorzinha. Aí, é tilapinha grande. E aí, galera, ó. Ó o tamanho dessa que eu peguei aqui agora, ó. Aí, ela vai rendendo o tamanho dessa. Vamos ver se vai crescer mais. Pegar umas de 2 kg aí pra ver. Fazer um filé. Tá vendo o tamanho dessa piaba? Aqui. Aí. Graudinha. Vai pro nosso fritado de hoje. Thank you.
uma tilapinha maior aqui, ó. Aí, tamanhozinho dessa aqui, ó. Já tá mais graudinha aí, ó. Assim nós vai rendendo, só. Vamos ver se nós pega mais. As 2 quilos tá chegando. E aí, galera, ó. Ela vai encher na sacolinha de tilápia. Iha! Vamos ver se as 2 quilos vai sair nesse trem hoje. As brutas tem que sair. Não, que pescador é esse? Pesca, pesca, não traz um peixe grande nesse canal, ué. Tem que trazer, ué. A galera tá aí, ó. Sem pena. Se você tá gostando desse vídeo aí, curte, compartilha aí. Se inscreve no canal. Talvez é a primeira vez que você tá vendo nosso vídeo de pesca aí, ó. Lá tem mais no canal, lá se vocês gostarem, se inscrevem. Tá acompanhando aí que a bruta vai sair hoje. Olha lá, ó, tá beliscando já, quer ver? Ó. A de 2 quilos vai sair agora, ó. Ih, a brutinha. Essa aqui eu vou dar a vida dela, porque é pequena demais. Não compensa levar, não. Tem que deixar crescer mais, ó. Ih. Ih, ó. Vou jogar lá dentro da água. Ai, lasqueiro. Acompanha aí, ó. Mais outra aí, galera. Mais uma bruta aí, ó. Aí, as tilapas aparecendo. Ai. E aí, galera. A tilapinha aqui é toda hora. A pescaria rendeu até bem aqui, ó, pra você ver. As tilapinhas até grandinhas aqui, ó. Pra nós fazer uns fritos. Tinha umas piabas grandes que nós pescou lá. Que vocês viram, nós pescamos umas piabas grandes. Os caras não foi ruim, não. Só não conseguiu pegar os brutos. Mas na prova fica devendo aí. Na próxima nós pega. Essa foi a pescaria de hoje. Se vocês gostou, curte e compartilha. Falou, galera do campo!